Eu fui um dos iludidos, como diz o Pio, que acreditavam que o Brasil poderia conquistar o Hexa nesta Copa. Onde que o Brasil errou? O que que deu errado que essa expectativa não se tornou em realidade? Ah, eu acho que você não é iludido, não. Acho que o Brasil tinha chance, sim. Para mim, se eu olhar em termos de elenco, o Brasil tinha o melhor elenco da Copa. Eu discordo de muita gente falando que o Brasil jogou muito mal contra a Croácia. Concordo que no primeiro tempo a Croácia foi melhor. Mas mesmo assim, a Croácia melhor não conseguia chutar a gol. É uma marca desse time do Tite. É um time que permitia pouquíssimas chances ao adversário. E a gente está falando de uma eliminação com a Croácia, numa desatenção total. Começou com um erro do passe do Pedro, depois o Fred talvez não estivesse, não estava onde deveria estar, muita gente na frente, mas também se segura a bola na frente, não toma gol, elogia. E uma bola mal chutada que desviou e matou o goleiro. Então, assim, poderia ter feito a semifinal com a Argentina. E, assim, querendo ou não, por mais que a gente está impactado, né, com a final que foi hoje, a gente sabe que a seleção brasileira é uma seleção grande. Na hora do 11, assim, do que o bicho pega mesmo, cresce também. Então, eu não acho iludido, não. A questão é que o futebol brasileiro vai aprendendo aos poucos que tem que fazer após a eliminação da Copa. Eu acho que o Brasil tem que começar a parar de estar atrás do negócio da Copa como um ciclo. Para mim, Copa é momento. Para mim, não importa se o cara fez ali uma baita eliminatória e se o último ano dele foi ruim. Para mim, não tem essa de merecimento, não. Para mim, Copa do Mundo é momento. A gente está falando ali de 30 dias. A gente está falando do título da Argentina aqui agora, que se o goleiro não faz aquele milagre no final do jogo, dava França. Se a gente não está falando, se não tem a falha do Otamendi ali, talvez a gente está falando que o Mbappé não jogou nada, porque até aquela falha do Otamendi ali, a França não, praticamente não existia na final, né? Então, assim, o futebol é muito momento, então eu acho que a maior lição que fica para a seleção brasileira nessa Copa é levar quem está bem no momento. Você concorda, ô Madri? Porque esse é um ponto, né? O Tite, ele mudou pouco ao longo desses 4 anos, né? Se a gente for pensar lá em 2018, que ele acabou de assumir, ele levou 9 jogadores para a Copa, mas ao longo do ciclo ele manteve aquele grupo base. O Scaloni, por outro lado, não, né? Ele foi um tampão. Na última hora ele trouxe jogadores que estavam melhores e acabou conseguindo o título. Você acha que deve ser valorizado um ciclo? Ou, como diz o Vitão, é quem está melhor na véspera da Copa. André, você tem que reagir rápido na Copa do Mundo, né? Acho que 2018 já tinha mostrado isso para o Tite e parece que ele não aprendeu. Eu acho que o Scaloni foi o melhor técnico da Copa do Mundo e ele deu aula no seguinte ponto. Ele trocou, por exemplo, o Lautaro Martínez, que fez uma Copa horrorosa, muito rápido, e botou o Julián Álvarez, que rendeu demais. Foi muito bem no Mundial e outras trocas, né? Ele tinha a baixa do Lo Celso antes da Copa, que era uma baixa importante, era titular absoluto. Ele demorou 2 jogos, mas ele conseguiu achar o Enzo Fernandes ali para completar o meio de campo e ajeitou o time. Então ele não teve medo de fazer mudanças. Jogou no 3-5-2, jogou no 4-4-2, jogou no 4-3-3, teve variação de acordo com o jogo, de acordo com o adversário. Reagiu bem ao longo dos jogos também. Então o Scaloni mostrou desenvoltura, mostrou repertório, e isso foi fundamental para a Argentina. O Tite não. Você pega o jogo contra a Croácia, todo mundo sabia que a Croácia ia jogar daquele jeito. Todo mundo sabe que a Croácia joga daquele jeito. Não tem outro. E aí o Brasil ficou na roda. Ainda assim, o Brasil ficou na roda. Então eu acho que esse é o ponto de crítica para mim. Acho que Copa do Mundo, tiro curto, você não pode ter medo de tomar a decisão que precisa tomar. O Tite, por exemplo, para mim, morreu abraçado com o Rafinha.